Primeira vez que eu pulo aquele tronco. Tá brincando? Não, pode ir. Eu vou descer aqui e subir a outra. É. Tá tão solto até que a moto não deu tranco. Olha pra mim, deixa eu ver. Tem um guaxizinho que sobe gostoso, hein? Hã? Não entendi. Detezão subiu. E subi em pé, né? Subiu. Hã? Subiu na cadeirada. Acha? Ó, sobe uma caminha pra eu filmar. Ah, não, não tô com. Era isso aí que eu queria pegar. Agora eu ajudo. Pera aí. Uhul! Não foi dessa vez, de novo. Rodriguinho. Eu falo pra arrancar esses descansos, rapaz. Não sei pra que descanso. Olha lá que sofrimento. Rodrigo, sua DT. Só tá faltando o Mauricião aqui com a DT dele. Aí era o show, era completo. Lá vai o camp. Subiu. Desajeitado, mas foi, né, Marcelão? Importante que subiu, né? Olha como é que vem! Oh, ficou bravo? Sim, hein, mano? Aí sim, hein, garoto? E o medo de passar vergonha na frente dos outros? Só ligar a câmera que vem, né? Também.
cara. Thank you.